Alô, gente, sou eu, Padre Donaldo, novamente aqui no TV Guaratuba. E hoje, claramente, domingo da Páscoa. Nós celebramos tudo que Jesus passou nos últimos dias de sua vida como pessoa humana, antes de ser ressuscitado dos mortos e realmente entrar em toda a sua glória. O que essa mensagem estes dias ensina para nós é que o amor é sempre vitorioso, até sobre a morte. O amor é mais forte do que a morte. O amor é mais forte que a morte porque Deus é amor. E a fonte de todo este amor é Deus. Então, isso que nós estamos celebrando hoje, a vitória, né? A vitória sobre sofrimento, sobre outros problemas quaisquer. E Jesus disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. A verdade é o amor, isso que ele nos ensinou. O amor é o centro de nossa vivência, é o que dá sentido para nosso viver, né? O caminho para chegar neste amor é Jesus Cristo. Refletindo sobre sua vida, estudando sua vida, rezando, né, deixando a realidade de um amor tão grande que Jesus ensinou, penetrar em nosso coração, fazer parte de nossa realidade. E isso, este amor nos ajuda a vencer os problemas que aparecem, né? O amor verdadeiro pode superar as pequenas coisas que nos irritam na família, as pequenas dificuldades. O amor, agindo por amor, sempre vai querer levar a pessoa a fazer o melhor possível. Isso que nós estamos celebrando hoje, que o amor venceu até a morte. E isso para nós é o centro da nossa fé. Então, este dia é dia de celebração mesmo para nós, porque cada ano, com a Páscoa, nós renascemos um pouquinho mais em nosso amor para Deus, porque este amor durante a Semana Santa tem tocado em nossas vidas um pouco, faz a gente renovado na vontade de amar, na capacidade de amar. Então, vamos celebrar a nossa vida junto com as outras pessoas que fazem parte de nossa vida, celebrar este amor neste dia. Obrigado por sua atenção, gente. Até a próxima vez. Tchau.